Resetinho semanal do dia. No PS3, o assalto do anoitecer da semana é A Mente Imortal. E estes são os modificadores ativos da semana. Maior quantidade de inimigos e eles são mais resistentes e agressivos. Jogadores sofrem mais dano quando são atingidos no ar. Sobe ataque e evite ficar pulando. Corra e se proteja. Só não pule. Escudos de inimigos mais sensíveis a armas de tipo de dano correspondente. Precisa levar boas armas com os três tipos de danos: solar, arco e vácuo. Recarga rápida da granada. Então aproveite para economizar munição. Redução da velocidade da recarga de todos os especiais. Procure usar armas e armaduras com aumento de ganho nos especiais. Este assalto tem spots que podem lhe ser úteis. Mas se por algum motivo não puder usar o spot, ou se o assalto sofrer uma alteração, aí precisa saber se virar sem ele. Então, clique para conferir o vídeo de estratégia completa do assalto. Não se preocupe, eu sempre tenho em vista a estratégia, funciona mesmo com modificadores diferentes. É só você fazer os ajustes de seu personagem conforme os modificadores atuais.